cada um marca um, Eduardo. Marca um também, Eduardo. Pra frente, bora. À frente! Ei! Ô, Júlio! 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 Ô, Dudu! Dudu, nas costas! Cadê a marcação em cima lá? O cara tava sozinho. Vai, Juan! Lá na frente, Juan! Vai! Ei! Sem falta, logo ali, isso. Vai. Tenta jogar sem falta. Gol, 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 gol. Opa. Pega a bola, Deus. Na frente, chuta, Dudu, chuta, Dudu. Ó, oh, marcação. Depois vai ser. Porra, Dudu, isso é hora, Dudu. Isso, boa, boa. Bora, marcação. A distância. Vai, vai. Isso, bora. Vem, Ibson, Ibson, vem. Lugar de Dudu, viu? Chama aí, quando ele sair, tu entra. Lugar de Dudu, olha. Pode chamar. Vem, Dudu. Vai, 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 vai. Vai, vai. Caraca! Alonga essa bola! Eu já joguei a bola! Vai, volta logo! Hein? Tem calma, tem calma! Tem calma, Douglas. Tá bom, Douglas. Evita esses erros. Vai, Ibson, vai, Ibson.
Boa, vai embaixo. Toca! Vem, Richard, bora. Traz, Juan, rápido. É, duas vezes, vai somar mais um erro, né? Isso! Quero continuar na defesa, certo? Não. Davidson! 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 Bora, bora! Cresce, cresce, cresce! Vambora! Tudo! Tira essa bola logo! Ei! Vai direto, vai direto. Vai, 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 vai. Três. Tá 2-1 pra nós. 3 minutos. Vai pra lá que eu tô filmando. Ei, ei, falta 3 minutos pra ficar segura. Velho, vai. Tira, mano, tira. Novo. Sobe, gol. Marcação, aperta a marcação, vai, vai um. Sai um, Ibson. Sai, Ibson. Vai marcar, Ibson. Chuta pra fora, hein? Vai, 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 chuta. Abraçado. Não abre. Não abre. Não abre. Bora, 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 marcação. Marcação, marcação. Ó, Richard. Essa bola, Júlio!